After 11 years working in Haiti, 2015 presents itself as a crucial period for the UN peacekeeping troops. Today, the United Nations Stabilization Mission in Haiti has more than 5,000 men and women. Last March, the Security Council renewed the decision to reduce its troops starting in June 2015. Todas as missões de manutenção de paz ou de estabilização da ONU são pensadas para terminar no menor prazo possível. Assim que for possível sair do país em questão, é bom sair. Nenhuma missão é para durar para sempre, apesar que algumas estejam durando inclusive há décadas. Mas não é o caso do Haiti. Nós estamos, de fato, reduzindo o contingente militar, que teve o seu pico depois do terremoto, inclusive, para trabalhar no esforço de emergência depois de reconstrução. O contingente militar vem diminuindo, então também se modificando as atribuições e as especializações das tropas que continuam seguindo. E esse processo de redução do contingente vai continuar nas formas definidas pelo Conselho de Segurança em conjunto com as autoridades haitianas até, de fato, terminar a missão. Ainda não sabemos quando a missão efetivamente terminará, no sentido quando o último capacete azul da ONU sairá, mas está em curso uma redução, que já foi acordada, do contingente militar da missão, enquanto o esforço da ONU continua, aliás, se intensifica para o treinamento da Polícia Nacional Haitiana, que será encarregada depois de manter a ordem no país, quando não haverá mais tropas ou policiais da ONU. After the tragedy, the mission increased its personnel and expanded the mandate to aid the government, the UN agencies and other partners to support the humanitarian needs, security and the reconstruction of the country. Naquela época da implantação da missão, a postura do componente militar era de uma forma um pouco mais enfática, mais rigorosa e agressiva, garantir a segurança, ou restabelecer a segurança aqui no Haiti. Aí chegou o terremoto em 2010 e deu início à segunda grande fase. Foi a chamada fase da reconstrução do país. A partir do final de 2012 e a partir desse período, já se começou novamente a analisar a possibilidade da implantação de um novo plano de consolidação. Plano de consolidação com o tempo, a linha de tempo entre 2013 e 2016. Quando se pergunta qual é a principal missão, o que, que é uma tropa do capacete azul, dos capacetes azuis, essa tropa faz no país? A presença da ONU, e aqui eu falo mais uma vez pelo componente militar, vai muito além da segurança. O aspecto segurança é fundamental, claro, porque a segurança, como eu disse, é a base primária da construção da estabilidade. Cité Soleil, located in Port-au-Prince, was considered in 2004 one of the most dangerous regions in the world. Today, it has managed to reduce its rates of violence dramatically after a series of military and police interventions, including daily Brazilian patrols. Para que a gente possa manter um ambiente seguro e estável, é necessário que a gente continue a realizar intensivas patrulhas dentro da nossa área de responsabilidade, que é em Cité Soleil. Em 2004, Cité Soleil era tida como a cidade mais violenta de todo o mundo. Em 2007, o Exército Brasileiro iniciou um processo de pacificação que resultou hoje nesse ambiente seguro e estável para os haitianos e também para nós. Em 2004 a 2007, não havia possibilidade desse trânsito de pessoas haitianos dentro da área de Cité Soleil com liberdade. Hoje, eles circulam livremente por todos os lugares dessa cidade. Patrulhas são em 24 horas. Nós temos patrulhas de madrugada, patrulhas durante a tarde, noite, dia. Todas as patrulhas com efetivo entre 26 militares e 8 militares. Dependendo do horário, dependendo da situação, a gente ronda todos os locais. The UN Police, known as UNPOL, now counts of around 2,000 men and women. Among them, 15 are Brazilians from 44 countries
These officials are working as mentors in strengthening the capacity of the Haitian police. With only 5,000 men in 2004, the Haitian National Police today includes 11,900 men and hopes to reach 15,000 by 2016. Normalmente é dado mais destaque ao Exército Brasileiro, que faz um excelente e brilhante trabalho aqui no Haiti há anos. E o trabalho policial, infelizmente, ele não é tão conhecido. Inclusive, muitas vezes quando eu falo que estou na missão ou que estava vindo para a missão, meus amigos e parentes perguntavam: mas tem policial? Tem atividade policial no Haiti? Não é só o Exército que vai para lá? E eu tinha que explicar como é que funcionava todo esse processo aqui na missão e falar que realmente nós não apenas tínhamos atividades, como tínhamos atividades muito importantes. Comecei, na verdade, em dezembro de 2014, nesta função. Eu estou na coordenação das FPU, que são unidades de polícia formada, na sigla em inglês, que apoiam a Polícia Nacional do Haiti, mais especificamente as tropas conhecidas como CIMO e UDMO, que são as tropas mais especializadas aqui no Haiti, para controle de distúrbios civis, atividade também conhecida como ações de choque no Brasil. E, mais especificamente, a Polícia Nacional do Haiti será responsável, vai ter que, com suas próprias com sua própria estrutura, sua própria organização, cuidar, tomar de conta da segurança do país, salientando nesse sentido que o Haiti não possui exército, possui apenas a sua Polícia Nacional para atuar em todas as regiões do país. MINUSTA also advises the Haitian National Police to stimulate the number of women in this profession and improve its response to deal with gender-based violence issues. From Ivory Coast, Nemaza Sawadogo works in the police station of Pétionville as UNPOL. Donc, je disais concernant les femmes victimes de violences sexuelles, victimes de violences domestiques, elles ont confiance, elles ont plus confiance, elles souhaiteraient plus être reçues par les femmes. Parce que vous voyez qu'une femme qui est victime de violences sexuelles, elle se trouve plus en confiance en discutant avec une femme comme elle qu'en discutant avec un homme. Comment se passe le travail, ça se passe très bien avec mes collègues PNH. Quand il y a des cas de viol, si elles sont informées avant moi, elles me passent l'information. MINUSTA is also working on other fronts to reduce violence in Haiti. Projects with communities seek to engage youth at risk in creative and productive activities in their neighborhoods, as in Cite Soleil, where youngsters transform oil barrels in art, while others participate in sewing, drawing and embroidery workshops. Ce projet vient en support aux activités de réinsertion sociale du gouvernement haïtien, à travers une série d'activités en faveur des jeunes, qui, dites jeunes en situation de rue. Il y a également des jeunes qui sont liés aux bandes armées, entre guillemets. Ces jeunes-là profitent à travers ce programme d'activités récréatives, de formation professionnelle, donc semi-professionnelle, donc c'est l'apprentissage au petit métier, donc ce qui permet à ces jeunes de trouver une petite activité pour gagner le pain quotidien. Moi, j'ai une tête pour faire pour me mettre de moi. Quand il y a une jeune négatrice, ça me donne plus de considération pour me venir. With elections postponed for more than 3 years, in 2015, Haitians will choose senators, congressmen, mayors, local representatives, and a new president. This process will have the full support of the military contingent led by Brazil. Until now, according to the Brabat, more than 32,000 Brazilian soldiers have been part of the UN peacekeeping force in Haiti. Temos tenido muita boa colaboração do Brasil e das tropas brasileiras, da infantaria, da engenharia e da marinha,
Na missão, os efetivos, as tropas brasileiras estão no Batalhão Brasileiro, Brabat, em Cité Soleil. Tem feito um grande trabalho de pacificação. A contribuição brasileira se junta à contribuição de outros países de América Latina. Os países de América Latina contribuem com uns 70% do efetivo militar no componente militar da missão. A contribuição do Brasil nesse sentido é uma contribuição muito importante e as autoridades brasileiras, tanto civis como militares, continuam com um interesse e um trabalho permanente em apoio. Chaque jour, en ville par où la palais, rien pas jamais réglé. A un pile belle promesse qui pas jamais réalisé. Fois ça décidé, pour ne pas rêver dans le passé. N'absis pas critiquer, travail pour casser une progresser.